Não, não é assim, tem um que você paga. Docinho. Já falei, já. Olha a conta dos caras aqui na hora que já. Minha esposa tá pegando ali os pratos, né, amor? Sim. Eu escolhi aqui. Vou mostrar que é eles. Eu escolhi 5 desses. É 5? 5. Aqui, pessoal. 5 liso. E aí, segura, amor. Um, 3, 2, 5. Segura. Vamos levar uma mini cenourinha dessa aqui pra quê, amor? Pra fazer porta guardanapo. Porta guardanapo. Tem essa cestinha também aqui linda, né? Tem esses ovinhos aqui, ó. De Páscoa. E vai levar esse coelhinho, né, amor? Por enquanto é isso. Bota os pratos aqui. Enquanto é isso, nós estamos levando aí. Vou levar de novo esses ovinhos, que eu não sei se eu gravei, ó. Aquele rosa que ela levou, ó. Esse é R$3,99. Então resolvemos, ó. A gente vai levar 4 desse branco liso, tá? Vou levar esse também, né? Vou fazer a mesa posta. Mesa posta, tem esse maiorzinho aqui, a gente vai levar 4 de cada. Vou mostrar aqui o preço de vocês, ó. R$10,99. Tem a xicrinha também com pires, né? R$14,99, né? A gente tá esperando a menina aqui pra ver
Tem uns aqui, ó, tá vendo? Tá com um quebradinho aqui. Então a menina foi lá atender a... Esse tem um macho conservado lá pra gente. Vamos levar também essa xicrinha. Gente, acho que ela vai fazer uma troca aqui, né, amor? Da bolinha verde, né? A bolinha verde. Ela levar rosa. Tem que ter uma graça, né, amor? Ela levar a verde, né, amor? Vou levar verde. Gente, tá vendo aqui pra fazer a troca. Esse aí tá mais conservado. A esposa tá fazendo a troca aqui. Uma atendente aqui muito atenciosa. Qual o teu nome? Milena. Oi? Milena. Milena, né, Anjo? Vai. Milena tá ajudando ali minha esposa ali, dando as compras aí da Páscoa, fazer uma mesa posta. Muito atenciosa aí a Milena ajudando, tá? Aqui o Chile Casa aqui no Shopping Grande Rio, tá? Uma casa com muitos artigos para você decorar. Sua casa, muitas coisas lindas. Que coisa linda, pessoal. Tá, obrigado, menina. Milena já foi. Já ajudou aqui a minha esposa aqui. Agora vamos subir, né, amor? O pagamento é feito lá em cima. Então vamos levar. Bom, pessoal, agora estamos aqui descendo, ó, com nossas compras, né? Agora vamos embora, né, amor? E aguarde aí até o próximo vídeo. E vamos a mostrar em casa. Vou abrir aqui agora, ó. Tá até já fechando o shopping.